Olá, está começando agora mais uma edição do Alesc em Dia, com as principais informações do Parlamento Catarinense. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Mauro de Nadal, anunciou durante a sessão desta terça-feira o calendário para a realização das sessões itinerantes do Parlamento. De maio a novembro deste ano, os municípios de Blumenau, Joinville, Criciúma, Lages e Chapecó vão receber os deputados estaduais com o objetivo de discutir as necessidades de cada região. A regionalização das sessões vai reproduzir o funcionamento do Parlamento em Florianópolis, com reuniões de comissões e votação de projetos. Além disso, o horário normalmente dedicado aos partidos políticos vai ser aberto para entidades que poderão expor as principais demandas regionais para os parlamentares. A programação homenageia os 190 anos do Parlamento Catarinense por meio da aproximação entre o Poder Legislativo Estadual e os municípios. Para falar sobre projetos regionais, sobre expectativas, sobre projetos de Santa Catarina. Não será um momento para discutir temas pontuais de um único município, mas sim de coletividade para justamente nós cada vez mais consolidarmos o espírito da implantação das nossas bancadas regionais. Os deputados que fazem parte da Comissão de Constituição e Justiça aprovaram a medida provisória editada em 2023 pelo Governo do Estado, que institui em Santa Catarina o Programa Emergencial de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, conhecido como PRONAMP Emergencial. O objetivo é estimular a reconstrução e recuperação de empreendimentos produtivos afetados por desastres naturais e catástrofes, localizados em municípios catarinenses em situação de emergência ou estado de calamidade pública. Com a aprovação na CCJ, a medida provisória está pronta para ser votada em plenário e ganhar caráter permanente. Também durante a reunião da Comissão de Constituição e Justiça, os deputados aprovaram um projeto de lei que dispõe sobre a criação, o manejo, o uso sustentável, o transporte e o comércio de colônias de abelhas sem ferrão. A proposta, de autoria do deputado Volney Weber, do MDB, também faz referência ao comércio de produtos e à prestação de serviços no exercício da meliponicultura em Santa Catarina. É uma atividade já muito importante hoje estabelecida no nosso estado, porém ela não tem um direcionamento, um regramento claro. E para isso, então, temos que estabelecer as regras para proporcionar um crescimento adequado, ideal, né, ordenado, gerando segurança também para o nosso produtor e também para o nosso meio ambiente de forma geral. Os deputados que fazem parte da bancada da Grande Florianópolis na Assembleia Legislativa se reuniram para discutir ações referentes à mobilidade urbana nas cidades da região. Eles elencaram os principais problemas e definiram linhas de atuação do grupo. O trecho da BR-101, na região do Morro dos Cavalos, em Palhoça, é uma das prioridades da bancada. Problemas de filas e tráfego intenso são comuns na região. O deputado Marquito do PSOL é o coordenador da bancada e fez um balanço da reunião. A gente discutiu e encaminhou que em 15 dias a gente vai ter um documento sobre as principais obras na BR-101, especialmente que abrangem a concessão da artérias na Grande Florianópolis. Então a bancada vai elencar, como por exemplo, o túnel do Morro dos Cavalos e outras obras. E a gente vai fazer um documento, esse documento a gente vai levar até a presidência da Alesc, coletar as assinaturas dos 40 deputados e fazer uma missão até o governo federal, junto à superintendência da NTT e também o ministro dos Transportes, para entrega e colocar a posição da Assembleia Legislativa sobre a necessidade de revisão do contrato com a Teres, a questão tarifária, mas que inclua essas obras estruturais que são importantes. O impacto provocado pelo aumento dos tributos pagos ao Estado para a prestação de serviços jurídicos no setor imobiliário catarinense foi o tema central da reunião promovida pela Frente Parlamentar Imobiliária da Assembleia Legislativa. O encontro reuniu lideranças do setor da construção civil e do segmento imobiliário em Santa Catarina. Coordenada pelo deputado Márcio Machado, do Partido Liberal, a Frente Parlamentar discutiu as recentes alterações promovidas na legislação que trata dos emolumentos em Santa Catarina e que instituiu o Fundo de Reaparelhamento do Judiciário. A lei complementar aprovada no ano passado foi publicada em dezembro de 2023. Desde então, representantes do setor alertam que o reajuste das taxas dos cartórios chegou a 200%. A categoria teme uma redução na demanda por regularizações e outros serviços ligados ao ramo imobiliário. Em alguns casos, houve uma majoração muito alta. Então, o que nós estamos buscando, o Conselho de Corretores já tem estudos aprofundados, avançados sobre isso,
para apresentarmos contrapontos a essa legislação e tentarmos buscar soluções para amenizar esse custo final das transmissões de imóveis. Tudo que nós estávamos passando hoje, os emolumentos em torno de 6 a 7 mil reais, imóveis dentro do programa Minha Casa Minha Vida, eles passaram para 9, 10, dependendo da situação, 12 mil reais. Quando essa lei ela aumenta de 1.300, 1.400 reais para 5 mil reais, para imóveis acima de 206 mil, ela quebra uma cadeia de valores. Hoje os emolumentos são altíssimos. Tu pega lá um contrato de compra e venda, tem que pagar uma fortuna. Então vai lá registrar, a mesma coisa. Daí você tem ITBI, tem isso. Então o bolso do contribuinte cada vez está sendo retirado mais e mais dinheiro. Então nós precisamos pautar, que bom que aconteceu isso, do setor se reunir, se organizar, para que a gente possa passar um contraponto, e tudo é um aprendizado. Aprendizado de chegar ao projeto, passar para eles analisarem, porque quando a gente recebe a justificativa do Tribunal de Justiça, é muito bom para todo mundo. Só que daí lá na ponta pode ter alguma questão que a gente precisa estar ajustando e melhorando. Os deputados da bancada do Oeste receberam a secretária de Estado da Saúde, Carmen Zanotto, para falar sobre o atual cenário do Hospital Regional do Oeste em Chapecó. Problemas no atendimento à população, falta de profissionais e até dívidas da instituição foram abordados durante o encontro. A representante do governo estadual apresentou uma auditoria realizada no hospital, afirmou que a unidade tem muito potencial e lembrou que o contrato para repasse de recursos, que era municipal, passou a ser estadual. É um trabalho de médio e longo prazo, não é um trabalho de apenas um mês, dois ou três meses. E por parte da gestão estadual, conforme autorizou nosso governador Jorginho, o contrato que antes era com o município, ele passou a ser então um contrato com a Secretaria de Estado da Saúde. Então, a saúde é bipartite, é tripartite, mas a questão contratual e a organização, inclusive da segurança jurídica desses contratos, também vão passar pela Assembleia Legislativa, porque são prédios públicos cedidos a instituições filantrópicas. A Secretaria de Estado tomou a iniciativa de contratar uma consultoria com o Hospital Santo Antônio de Blumenau, que tem excelentes resultados, e hoje nos foi apresentado o resultado desta auditoria. Nós ficamos muito satisfeitos porque ela identificou vários gargalos, vários problemas e grandes potenciais para que a gente possa atender o cidadão, para que a gente possa fazer com que as estruturas que são boas no hospital possam produzir mais saúde, mais qualidade de vida. A Assembleia Legislativa instalou a Comissão Especial da Aresc com o objetivo de avaliar o nome indicado pelo governador do estado para o cargo de diretor administrativo e financeiro da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina. Eduardo Usui é formado em Engenharia Civil e mestre em Engenharia de Produção pela Universidade Federal de Santa Catarina. Foi servidor da Caixa Econômica Federal e atualmente é empresário com atuação em diferentes setores. Durante a reunião da Comissão Especial da Aresc, o deputado Sterner Sorato, do Partido Liberal, apresentou o relatório pela aprovação da indicação do nome de Eduardo Usui e foi acompanhado por unanimidade pelos demais deputados. Essa comissão analisa todo o currículo e também as questões legais envolvendo o indicado para depois aprovar. Eu tive a alegria de relatar esse caso e o senhor Eduardo Noboyuki Usui, indicado pelo governador Jorginho Melo, reuniu todas as qualificações necessárias e também não havia nenhum impedimento legal, por isso foi aprovado por unanimidade aqui pelos deputados. Nós temos uma grande responsabilidade exatamente no sentido de dar velocidade a essa gestão. Quando se fala em uma diretoria de administração e finanças, é um englobamento de toda a gestão de uma estrutura. E, diante disso, nós temos uns grandes desafios, particularmente a questão não somente de pessoal, mas principalmente na questão da autonomia financeira também. Entre dezembro de 2023 e março de 2024, Santa Catarina recebeu quase 3 milhões de turistas, brasileiros e estrangeiros. O número está em um balanço divulgado pelo governo do estado e inspirou o parlamento a promover o seminário de regionalização do turismo, sustentabilidade e competitividade dos destinos turísticos catarinenses.
O objetivo do evento, proposto pelo presidente da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, deputado Marquito do PSOL, foi reunir especialistas do setor para debater os avanços, os desafios e a importância de adoção de políticas públicas efetivas que promovam o turismo regional responsável como aliado da sustentabilidade ambiental. O futuro do turismo, para a gente passar a barreira, que já é uma barreira boa, com números que são gigantescos, né, em relação ao turismo, precisa regionalizar, precisa integrar. Então, hoje, 10% das carteiras assinadas no Brasil, elas provêm do turismo. Impacta 500 atividades econômicas, 7% do PIB, 7 milhões de pessoas. Foram 7 bilhões de dólares que os turistas deixaram o ano passado aqui na nossa economia. E para ampliar, né, só que a gente chegou no limite. Então, para ampliar, a regionalização é a melhor estratégia. A gente precisa ter uma lei aqui em Santa Catarina, não só reconhecendo as instâncias de governança, mas dando as diretrizes para que esse trabalho aconteça. Então é importante que a sociedade se reúna, que converse, que debata e que assim a gente possa ter um posicionamento do Estado, a exemplo de outros estados que já construíram a sua própria legislação, como o caso do Paraná, Alagoas, Minas, São Paulo, Bahia, enfim, tantos outros. E Santa Catarina, né, tendo esse potencial enorme turístico, também precisa fazer a sua parte. Quando se tem um grande destino numa região, consegue mobilizar toda os municípios ao seu redor daquela regional e fazer com que o turista, para ir até um destino muito procurado, consiga também se mobilizar naquele território. Então a atuação regionalizada do turismo é uma estratégia de desenvolvimento regional, é uma estratégia de garantir com que o turista tenha outras experiências que muitas vezes não são comercializadas ou vendidas ou que chegue no grande público, mas que com a regionalização e trabalhando de forma articulada, os municípios pequenos e médios também acabam entrando nesse circuito e o turista acaba podendo ficar mais tempo naquela região e aproveitando os outros destinos da região. O prefeito da cidade de Peritiba, localizada na região oeste do estado, esteve na Assembleia Legislativa para divulgar a 103ª edição da Kerb Fest, a Festa da Colheita. A celebração, que teve origem em 1921 com colonizadores gaúchos de origem alemã, buscava promover a confraternização entre as famílias da região. Neste ano, a festividade vai ser realizada entre os dias 18 a 25 de maio e terá atrações como comidas típicas alemãs, bailes, desfile e apresentações de danças germânicas. A expectativa é que mais de 20 mil pessoas participem do evento. É a festa do padroeiro Santo Isidoro, que é o padroeiro dos agricultores, e é a festa que a gente comemora a colheita, sempre a safra, que é importante para o movimento econômico do nosso município, que basicamente é agrícola. E essa festividade, ela mostra toda a cultura, toda a tradição, as gincanas, toda a história do povo que colonizou as nossas terras lá em 1921, que veio do Rio Grande do Sul, a colonização alemã. E a gente vai manter viva, vai sempre incentivar e apoiar a cultura do nosso município de Peritiba. O Alesca em Dia fica por aqui. Mais informações sobre as atividades da Assembleia Legislativa você encontra na nossa agência de notícias e nas redes sociais do Parlamento. Até a próxima!